Nesse momento estamos começando os ritos da quinta fogueira de Xangô, que esse ano é do terreiro de Paivan de Airá. É de Maruô, é de Boacé, é de Orixalá, é o Ajami de Boré. É de Maruô, é de Boacé, é de Orixalá, é o Ajami de Boré. Cuidado. Oh, meu